dos fluxos te levando pro Mandelão. Esse é o GRZS, sucesso com a mulher. Que eu vou ter que te explicar. Cê é porcentagem, DJ, vai ensinar. Cê é porcentagem, DJ, vai ensinar. 40% oral, 60% pra mulherada. 40% oral, 60% pra tu sentar. Cê é matemática, eu vou ter que ter. Cê é porcentagem, DJ, vai ensinar. Cê é porcentagem, DJ, sucesso com a mulherada. 40% oral. Ensinei a matemática, vou ensinar a geometria. Geometria da putaria é quem mede o cálculo das cestas. Geometria da putaria é quem mede o cálculo das cestas. Senta na pica retangular e na circunferência da bola do passe. Senta na pica retangular e na circunferência da bola do passe. Senta na pica retangular e na circunferência da bola do passe. Bola do passe, bola do passe, bola do bola do bola do passe. Senta na pica retangular e na circunferência da bola do passe. Esse é o GRZS, sucesso com a mulherada. DJ Dico Beat, só Mandelão. Cê é matemática, eu vou ter que te explicar. Cê é porcentagem, DJ, vai ensinar. Cê é porcentagem, DJ, vai ensinar. 40% oral, 60% pra tu mulherada. 40% oral. Ensinei a matemática, vou ensinar a geometria. Geometria da putaria é quem mede o cálculo das cestas. Geometria da putaria é quem mede o cálculo das cestas. Senta na pica retangular e na circunferência da bola do passe. Senta na pica retangular e na circunferência da bola.